Oi, pai. É você mesmo, pai do YouTube? É nóis, aqui em Caldas Novas. Caldas Novas? Isso tá gostando? Hã? Tá gostando de Caldas Novas também? Tô amando, amanhã nós vamos... É pra um que vai ter vídeo, né, pai? Vai ter vídeo até demais. Filma pra galera aqui, nós ganhamos dado aqui a entrada lá, ó. De graça, pai? O Clube Náutico. Clube Náutico. Clube Náutico. Esse é bom, pai? Vamos saber amanhã. Vamos saber amanhã. A gente vai estar lá sabendo. Né? E daí é o cunhado de pai. O meu tio, né? Então, encerra o vídeo aqui agora, né, pai? É verdade. Então, foi isso. Então, até o próximo vídeo. Falou!